Tem um cara chamado Project B, só que é o 240. Não é o Project D, não, é o Project D 240. Acho que quando ele for subir no nível, ele vai abaixando, né? Até virar o D1, D2. Puta piada bosta. Boa sorte aí, Gui.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tem um? Ah, boa. Eu subi uma posição só aqui. Ah, mas a corrida foi boa aqui. Boa, boa. A Tenzinha, velho, anda pra caramba, né? Nessa corrida. O Atenzinho é o que o Art usa, né? Ah, Mitsubishi. Bicho, ainda tem mais duas corridas, né? Uma da meia-noite e da uma da manhã, né?